Aos 82 anos de idade, Dona Ana se preocupa com os prejuízos que verifica em sua casa. Desde que começaram as obras da Avenida Quarto Centenário, na Camboa, a estrutura dos imóveis da Avenida Gilberto Alves ficou comprometida. Rachaduras nas paredes, no piso e nas calçadas são motivo de dor de cabeça para os proprietários. Essa obra tem dado muito prejuízo para a gente. As casas são tudo rachadas, as paredes, as calçadas, do começo até lá no fim. Tudo é rachado. E os problemas não param por aí. O fluxo intenso de carros pesados, como caçambas, danifica também o asfalto. Este buraco, que se formou no começo da via, faz com que os motoristas precisem invadir a contramão, o que gera confusão no trânsito e aumenta o risco de acidentes. Já prejudicou muita gente aí, inclusive já teve um colega meu que se acidentou aí, caiu, escorregou por causa devido às pedras, terra, né? E fica bem difícil a subida aqui. Se a pessoa não tiver cuidado, cai mesmo. Na manhã desta sexta-feira, o motociclista Rodrigo Marinho, de 18 anos, foi parar debaixo desta caçamba. Por pouco, não aconteceu uma tragédia. Quem presenciou o acidente ficou indignado com a situação. Essas caçambas não eram para estar passando aqui, pô. Já era para estar passando lá por debaixo da ponte ali, sabe? Não, aí atrapalha, não, porque é o percurso das caçambas. Tá aqui, ó. Tá aí o resultado bem aí, ó. Daqui a pouco, quando morrer um pai de família, aí os prefeitos, essas autoridades e tal de CEMOSP aí, vão tomar conta para ajeitar isso aí.